Castelão Dragão, aqui no sucesso aqui. Aqui o lugar aqui onde o capeta perdeu a bota, viu? O lugar aqui é alombrado demais, bicho. Lugar esquisito pra caralho. Você fazer entrega aqui é meio cabuloso, a motinha ali. Aí eu dou uma paradinha assim pra me dar uma descansada, que andar de moto é cansativo, você acha que é gostoso? É um trem estressante, cansativo. A pessoa vê a gente andando de moto assim e fala, ah, que delícia, delícia é o caralho, rapaz. Depois você acostuma com moto. Moto é ruim demais, moto é assim, ó. Eu uso ela pra trabalho, entendeu? Mas meu futuro meu é. Eu quero ter um jeito de. Eu não vou ficar sendo motoqueiro a vida inteira, não, cara. Só por causa de que eu não vou ficar sendo? Não é por gosto, não é por saúde. Por saúde, que a saúde da gente, a moto, por mais que você queira ou não, ela vai acabando com sua saúde. Por causa de quê? Eu mesmo, eu tenho 50 anos. Eu já sofri 4 acidentes em um mês de moto. A gente cai, a gente machuca muito. Aí, para não acontecer o pior, tem uma hora que você vai ter que desistir, cara. Aí é triste, né? Que eu gosto de olhar uma motinha, entendeu? Mas tem uma hora que não vai dar pra você. Eu tenho 3 motos. Aí eu tô pensando em manter só uma só, porque moto é muito bom, cara. É rápido, agiliza, mas é perigoso pra caralho. Você tem que ser doido. O povo não te respeita, entendeu? Aí é por causa disso, porque o trânsito é perigoso. O trânsito nosso, infelizmente, de Belo Horizonte, Brasil em geral, é perigoso. Para moto é mais ainda, porque a gente anda em 2 rodas. Qualquer vacilo, cara, os vacilos que eu dei esses dias, eu dei um vacilo um dia desse que eu arranquei o couro da mão aqui, do braço aqui todinho. O couro do braço é machucado até hoje. O couro do braço, você machuca o joelho, você cai muito, você machuca muito. Você, entendeu? Tem muito motorista sem educação, filha da puta. Aí moto, aí tem uma hora que, né, você não. Eu tô rodando aí, cara, mas eu tô com uns projetos futuros aí. Não vou falar não, entendeu? Não vou falar. Vocês vão ver. Mas eu não vou virar ser motoqueiro assim a vida inteira, não. É porque meus projetos é outro, né, meu camarada? Aí é só de boa, se Deus quiser.